Filha, precisamos falar uma coisa com você. O que, mãe? Ô, minha filha, eu e sua mãe somos praticantes de swing a vida inteira. Nós somos um casal liberal. Vocês são malucos, né? Que isso? Nós desfrutamos da vida, fazemos aquilo que nos convém, uma coisa que nos satisfaz, que nos deixa feliz. Eu sou feliz, eu vivo muito bem com a sua mãe tendo esse comportamento. Entendi. Não grila não, filha. Nós fazemos tantas festinhas, né? Tantas festinhas nos grupos de swing, casas de swing, né? Poxa, às vezes tem pegada aí que a sua mãe chega a brincar com uma dúzia de homens, 30 homens numa noite, né? A sua mãe é madeira de bater em doido. Então você é o corno, né? Eu sou um corno feliz, minha filha. Olha, pra te adiantar, eu tenho até uma dúvida. Eu não sei se você e a Mônica são minha filha, mas biologicamente pode não ser. Mas eu sou o pai, aquele que assumiu. Eu amo vocês. É complicado entender isso, mas, né, pai? Como você tá dizendo. São coisas que acontecem, né? Poxa, seu pai é tão feliz com você. Não importa. Sua mãe numa suruba. Que surubão, hein, bem? Que delícia aquela última festa que nós fizemos, hein? Mas vou falar daquela que fizemos lá atrás. Aquele monte de gente que você estava dando para todo mundo. Lembrou? Então, filha, eu não sei de onde tu veio. Papai te ama. Papai te adotou. Precisa falar assim, né? Que eu tô em choque, mas vou tentar entender ainda. Choca não. Será que minha irmã vai entender isso também? Acredito que Mônica vai compreender papai também. Pai é aquele que cria. É aquele que cria. Eu criei nossa filha com todo o coração, né, amor? Sim, verdade. Eu te adoro. Não importa quem é o seu pai biológico. Se veio de uma festa liberal, se é filha do padeiro, do açougueiro. Não importa. O importante é que eu te adotei. Só não posso ser filha de um ator pornô, né? Ué, pode ser. Vou tentar entender. Mas agora eu entendi tudo aquilo. São coisas da vida, minha filha. Né, amor?